Eu sei o esforço que vocês fazem para estar aqui, eu vi o esforço, né? Eu recebi as... Chateado pelas pessoas que queriam ficar, queriam estar e não podem, então toda essa confusão. Muito diferente, ou muito superior, ou muito capaz, eu nunca me senti muito. Sempre fui muito... Nunca deixei de confiar em mim, em nada que eu faço. Mas ao mesmo tempo nunca me senti muito acima de ninguém, eu tenho a noção das minhas limitações, meu modelo. E sabe o que? Com o tempo eu percebi que ele não é o meu modelo. Não quer dizer que você não admira ele. Ele não é o seu modelo. Agora eu pego aquela cobrinha, lembra aquela cobrinha? E coloco na incisal, vou afilando ele como se fosse, sabe como faz salsicha? Mesma coisa, vou deixando ele uma... Antes de passar borracha com um adesivo, caso eu tenha a sensação de que pode haver algumas bolhas, assim as borrachas na velocidade que eu passei para vocês, motor elétrico. Agora estou terminando de dar o polimento. Para nesse caso é que eu passei um adesivo na cidade. Esse óleo com a lateral. Pela lateral fiz os ajustes, tal. Legal? Será que valeu aquela leitura? Obrigado pelo seu apoio.